noches, tudo bem com vocês? Vamos iniciar nossa rotina com a chamadinha? Valentina, Maria Flor, Melinda, Larissa, Catarina, João Pedro, Fernanda, Bento, João Miguel, Mariana, Marcelo, Bernardo, Mozart, Arthur, Maria Eduarda, Beatriz Rocha, Isabel Maria, Beatriz Meira, Ana Júlia, Camila. E como é que está o tempo aí na casa de vocês? Está ensolarado? Está nublado? Ou está chuvoso? Vamos cantar a musiquinha do bom dia? Bom dia, coleguinha, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para ser bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Legal! Vamos dar início à nossa atividade? Olá, turminha, tudo bem? Essa semana vamos conversar sobre os festejos juninos. Que legal, tia Roberta! Vamos falar sobre esses festejos e alguns adereços que usamos para deixar o mês de junho mais bonito. Vamos conhecer alguns desses adereços? Vamos lá? O chapéu. Temos o balão que enfeita o salão. Temos as bandeirinhas. E não pode faltar a camisa xadrez. Que legal! Isso mesmo, tia Dani. Você já descobriu que festa é essa no mês de junho? E vocês aí em casa, já conseguiram descobrir? Vamos descobrir juntos? Vamos lá? Será que é o mês do Papai Noel? Não! Será que é o mês de vestir fantasias? Não, tia Dani. Será que é o mês do São João? Isso, tia Dani, é o São João, que legal! Que legal! Vamos para a nossa atividade? Na atividade de hoje, vamos identificar as vogais da palavra fogueira. Depois, vamos pintá-las. Vamos lá? Vogal O. Muito bem. Vogal U. Muito bem. Vogal E. Muito bem. Vogal I. Muito bem. Vogal A. Agora que identificamos e pintamos elas, vamos contar quantas vogais tem? 1, 2, 3, 4, 5. Vamos circular agora o numeral 5, que corresponde à quantidade de vogais. Esse aqui é o numeral 5? Não. Esse aqui é o numeral 5? Não. Esse aqui é o numeral 5? Sim. Então, vamos circular. Muito bem. E vocês aí em casa conseguiram? Tchau, tchau e até a próxima atividade.